Questão 4. Não pergunte nem como nem por quê ao mesmo texto, simplesmente aproveite seu sorvete enquanto ele ainda está no prato. O tema desse texto se repete no seguinte ditado popular: aproveite a vida, aproveite seu momento, aproveite enquanto é jovem, né? É mais ou menos isso. Quem tudo quer, tudo perde. Então é aquela pessoa que na realidade vai projetando as coisas. Para ele, o sucesso é ter mais, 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 mais. Mas quem tudo quer acaba perdendo muita coisa, né? Tudo perde. Não é essa a ideia, né? É a ideia da ambição. A gente está caminhando na nossa sociedade, né? A gente está caminhando muito para isso, assim. As pessoas querem tudo, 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 né? Beleza. Então não é isso. Mais vale um pássaro na mão que dois voando. Mais vale um pássaro na mão que dois voando. Então a ideia de ser melhor, valer mais, um pássaro na mão, é a gente ser feliz com aquilo que a gente tem. Seria mais ou menos isso. Apesar, né, de essa frase já ser inadequada, né, no campo aí da ecologia e assim por diante. De todo o aspecto, né, da natureza, e que a gente sabe que a gente deve lidar melhor com os animais, e aí a gente falar que a gente quer um pássaro na mão que dois voando, eu prefiro dois, 3.000 voando, né? Logicamente. Então essa ideia ela fica, ela a essência dela é o quê? Aproveite o mínimo que você tem, beleza? Não é o que está no contexto do texto. Nem tudo que reluz é ouro, então nem tudo que parece é. Seria mais ou menos isso. Não deixe para amanhã o que pode fazer hoje. Então aproveite agora o seu sorvete. Não deixe para amanhã, isto é, enquanto ele está ainda no prato, porque ele pode não estar, né? Ele vai derreter. Então não deixe para amanhã, porque ele pode derreter. Então não deixe para amanhã o que pode fazer hoje. Alternativa D. Comeu o pão que o diabo amassou, isto é, ele teve muita dificuldade, foi muito penoso para ele tudo aquilo, sofreu muito, né? Então, a alternativa D de dado é a que a gente tem que marcar.